Você já se perguntou o que aconteceria se o Galactus virasse o Elvis? Nem eu, mas o Vigia já respondeu essa grande questão no número 34 da revista What If. Durante a saga Desafio Infinito, Galactus e os heróis da Terra começam um ataque a Thanos, liderados por Adam Warlock. Mas nessa realidade, Thanos tem um senso de humor, porque ele transforma Galactus em um humano e o manda pra Terra. Ele então cai no Kansas, sem nenhuma memória de quem ele é. Ele vai cambaleando até chegar numa casa qualquer, onde uma moça o reconhece como Elvis Presley. Ela cuida dele e tenta fazer ele lembrar da vida que ela acha que é a dele. Por algum motivo ele tem muita fome, como se pudesse comer um planeta. Mas a parte surpreendente é que ele realmente canta bem. Ele então se convence de que é Elvis. E passa a viver com a família que o acolheu, chegando até a marcar pequenos shows com um nome falso. Até que ele é convidado para cantar num show beneficente e um repórter local reconhece o Elvis. Então a mídia vai em peso na sua casa para cobrir o retorno do Elvis. Mas diz que surge Adam Warlock e avisa que Thanos foi derrotado e que ele pode voltar ao normal. Ele então recupera as memórias de Galactus e lhe dá uma escolha. Você pode voltar a ser uma entidade cósmica que devora planetas, ou pode ficar aqui e ser o Elvis. E a história termina com o show do Elvis e o Vigia falando. Me perdoem, eu posso ser o Vigia, mas hoje eu vou ser o ouvinte. E aí, curtiu essa história? Tem alguma história engraçadinha que você quer ver aqui? Deixe sua sugestão aí nos comentários, segue o canal, curte e compartilha.